Precisa a gente ter um Eu tamanho posso ir. maior, mas dá mais responsabilidade também. Por quê? Porque todo mundo olha mais, você fica mais sujeito a críticas. Então, se tem energia, tem que colocar para fora, porque a bênção já te foi dada. O programa está só começando. Tenho a alegria de receber Mary Camille, palestrante, psicóloga, teóloga, ilusionista. Ela faz mágica. Minha gente, é uma criatura assim que está conquistando o Brasil com suas palestras, seus cursos. Mary Camille, seja muito bem-vinda. Bom dia! Bom dia! Tá animada hoje? Bom dia, animado, vamos lá! O pessoal aqui diz assim, nossa, mas ela tem uma energia, uma força, uma vontade. É isso, é isso. A música agora estava falando assim, eu posso ir muito além de onde estou. Yes. Isso é verdade mesmo? Eu posso ir muito além de onde estou? Claro, porque muitas vezes a gente está pequena, né? A gente tem medo de crescer, Dal. A gente tem medo do nosso tamanho, porque da insegurança. E aí, muitas vezes, a gente se coloca numa zoninha de conforto, que é aquela caixinha bem pequenininha, e aí não sai daquele emprego que já deu, não vai colocar o seu projeto em prática para poder crescer, não vai mostrar o seu próprio tamanho, o seu talento, porque qualquer coisa tá bom, né? Isso. Ai, deixa eu aqui mesmo, né? Tá bom. Quietinho, tá bom, é para mim mesmo. É, sou só eu, moro sozinha aqui nessa casa, é o almocinho, nem vou fazer almocinho, é só para mim mesmo, né? Jantar também não precisa, é só para mim mesmo. Isso. E não. Às vezes a gente tem um tamanho maior, mas dá mais responsabilidade também. Por quê? Porque todo mundo olha mais, você fica mais sujeito a críticas, então a gente tem muito medo do resultado do tamanho que a gente é, entendeu? Mas a alegria vem quando você, floresce no seu maior potencial. Me preparo. Eu posso ir muito além de onde estou. Você está entendendo qual é o foco principal do nosso programa de hoje, né? É dizer para você, você pode mais do que aquilo que você está fazendo. Você pode dar passos, você pode fazer grandes voos. Mas meu filho, essa história de braço cruzado não. Sabe que tem gente que perdeu o emprego nessa pandemia e tudo mais? Eu achei tão bonito ontem quando alguém me disse assim, Dalcides, eu encontrei, eu fui. Ele estava falando assim com orgulho, com uma alegria, e estava o molequinho dele assim ao lado, né? E o molequinho olhava assim com entusiasmo, sabe, vendo o pai feliz, né? E graças a Deus eu tenho visto. Nós estamos aos pouquinhos dando passo, minha gente, as portas estão se abrindo. Nós vamos conseguir vencer essa batalha. E eu estou falando isso por acreditar que você que está em casa pode. Mas, Dalcides, eu já tenho meu trabalhinho, tá ótimo. Mas fazer o seu melhor, não o melhor do mundo, mas fazer o seu, aquilo que compete você a fazer o seu melhor. Eu acredito muito nisso. Eu também. Porque é o que a gente nasceu para fazer. Se tem energia, tem que colocar para fora, porque a bênção já te foi dada. Essa energia, essa vida, essa disposição. E quando você coloca isso para fora, você vê que você se retroalimenta. Quanto mais alegria você coloca para fora, mais alegria você fica. Quanto mais amor você dá para as pessoas, mais você se sente amado. Então, o grande erro da humanidade é fazer essa avareza. Não a avareza do dinheiro, a avareza da energia, da alegria, do amor. Essa avareza que deixa a nossa vida pobre. Então, sim, diz, eu tô ouvindo a Meire, mas estou com uma vontade de conhecer mais o conteúdo dela. Tá aparecendo aqui, ó, Meire Camille, arroba Meire Camille. Aí no Instagram você vai seguir a Meire. Deixa eu dar uma olhadinha aqui quem são as pessoas que estão seguindo a Meire, para eu já ir acompanhando aqui também. É tudo Meire Camille. Tem no canal do YouTube também mais de 900 vídeos lá. Aliás, quem quiser fazer perguntas, pode entrar pelo meu site, que é o www.meirecamille.com. Na área de contatos, você tem lá canal interativo. A pessoa manda pergunta e coloca até um codinome se você não quiser falar o seu nome verdadeiro. Eu respondo pelo YouTube.